As melhores músicas, os melhores hits tocam aqui, na 106.7. Deus me proteja de mim e da maldade de gente boa, da bondade da pessoa ruim. Deus me governe e guarde, ilumine zele assim. Deus me proteja de mim e da maldade de gente. Canudos FM, o seu melhor som. Pessoa ruim.